Mais um vídeo. Nesse vídeo hoje eu vou falar sobre troca de correia dentada. Cara, toda vez que você for trocar uma correia dentada, é essencial você examinar o estado das polias, quanto a desgaste, possíveis fraturas nas peças. Esse aqui é do Fit 1, um Fit 1. O cara chegou aqui pedindo para trocar a correia dentada, dizendo que já tava com 2 anos que não trocar essa correia. Para minha surpresa, quando eu retirei a correia que fui examinar, tirar uns vazamentos que tinha, eu vi isso. Possíveis trincas aqui, e aqui a terra tá quase quebrada já. Ele falou que já tinha sido trocado essa correia anteriormente. Engraçado que ele disse que esse carro nas mãos dele nunca bateu de frente, mas aqui é como se tivesse sofrido uma colisão lateral aqui e, e o cara tivesse colocado essa mesma engrenagem. Ó, aqui dá pra gente ver. O que dá pra gente ver aqui é que a correia vinha até aqui, ó. Por causa que ela tá empenada. Já aqui, ela já tá bem aqui, ó. Eu não sei como esse carro trabalhava desse jeito. Fora de alinhamento, mas não quebrava a correia. Pelo tempo que tava. Não saía fora. É mesmo uma coisa, é a mesma coisa bem intrigante mesmo. A dica aí é só quando se for trocar uma correia dentada, prestar atenção ao vazamento de bomba d'água. Quando você suspeitar que a bomba d'água tem qualquer folgazinho no rolamento ou algum vestígio de água, o aditivo revela muita coisa, mas na foto do aditivo aparece aquelas manchas brancas. Então não tenha dúvida, troque logo a bomba d'água. Se tiver algum tipo de vazamento, troque logo, porque você, mecânica, que vai sofrer depois com os prejuízos e o dono enchendo seu saco. Então foi efetuada a troca aqui dessa correia dentada desse fit junto com essa engrenagem e o problema foi sanado. É isso aí, mais uma dica aí, até uma próxima.